सुमुखश्चाय कदंतश्चा कपिलो गजकर्णकः लंबोदरश्च विकटो विघ्नराजो विनायकः धूम्रकेतो गणाध्यक्षो बालचंद्रो गजाननः वक्रतुंडशूपकर्णो एरंबस्कंदपूर्वजः अष्टावष्टौ च नामामि यः पते शृणुयादपि विद्यारंभे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तथा संग्रामे सर्वकार्येषु विघ्नस्तस्य न जायत। ॐ Nasceu. Muito bem. Então, nesse mantra, uma das coisas que fala lá é que ele é irmão do Skanda. E o Skanda vai ser o personagem que vai aparecer hoje, ou nesse vídeo ou no próximo, que também é chamado de Kartikeya, que é uma figura com seis cabeças, e aí a gente vai chegar um pouco nisso. Bom, então, naquele momento que o papagaio chegou no ashram do Vyasa, ele pediu abrigo, Sharanam, e nesse momento a esposa do Vyasa tinha acabado de tomar o seu primeiro banho depois do período menstrual e estava reverenciando, olhando o sol. Então, é essa informação que ele chegou logo no momento aonde a mulher estava tomando o seu primeiro banho, é dentro do Jyotsha, considerado um tipo de, a gente em português chama isso de presságio, mas é um sinal do prana. Então, o fato da mulher ter saído do momento de reclusão e estar olhando o sol é considerado um momento puro. O que está, digamos assim, escrito, codificado ali, é que aquele papagaio, ele não chegou num momento inadequado, ele chegou num momento espiritual, ele chegou num momento auspicioso, vamos chamar assim. E logo que ela estava ali, ela deu uma espreguiçada, e o papagaio voou para dentro da boca dela. Logo, a cultura védica fala, toma cuidado de bucejar com a boca sem tapar ela, pode um papagaio ou qualquer tipo de manifestação energética entrar. A gente poderia chamar isso hoje em dia de vírus, por exemplo. E nesse momento, o Shiva chegou lá caçando aquele Zé. E no momento em que ele viu que era uma mulher, ele falou, bom, não posso, tipo, sair chacoalhando ela. Tenho que respeitar. Por mais que, digamos assim, meu inimigo ou quem eu estou procurando, eu teria força para, digamos assim, matar ela e matar o papagaio. Não é assim que se deve fazer. Não é essa a regra do jogo. Não é assim que é dharma. Não é assim que é que Deus tem que se comportar. Ou qualquer coisa que seja. Então, o Shiva pergunta, ó, senhora, eu vim correndo nessa direção e eu vi que o papagaio entrou na sua boca. Mas a esposa do Vyasa, do sábio, olha e fala, eu não vi nada, eu estava só bocejando, nem percebi nada. Shiva fala, sim, está aí, confie em mim, jogue ele para fora, que eu vou aniquilar com ele agora. E nesse momento, que o Shiva já estava, digamos assim, um pouco mais exaltado, o Vyasa aparece ali. E vendo a presença de Shiva, que todo sábio faz no contexto, presta reverência para Nama. Porque é assim que a gente faz quando a gente encontra um Papa na nossa frente. O que a gente deveria fazer. E dessa forma, o Vyasa fala, o que está rolando aí, Shiva? Você está assim, com esse teu terceiro olho prontinho para soltar os raios.
Aí a Shiva conta a história. E o Vyasa, que no caso ali representa a inteligência, o discernimento, o ponderamento, ele fala: bom, vamos pensar na seguinte possibilidade. Em vez da a gente matar esse passarinho, matar essa pessoa, por que que a gente não deixa essa criança? E atenção, que aqui virou criança, ok? Essa criança nascer. Aí o Shiva meio que voltando a si, saindo daquele estado de exaltação, ele olha e fala: bom, dado que o senhor é um grande sábio, um venerável, uma pessoa pura, uma pessoa benéfica para a humanidade, por mais que esse mantra não devesse cair mãos erradas, eu sei que ele, sendo devidamente, atenção, educado pelo Senhor, eu sei que a potência desse mantra não vai se transformar num perigo para a humanidade. E, dado o poder que essa criança vai ter, o seu nome será conhecido por todos os cantos, por todas as dimensões. Então veja que na cultura védica, até um papagaio vira filho. A palavra filho é usada de uma maneira bastante abrangente para o nosso conceito ocidental. Ok? Qualquer coisa que de alguma forma você se torna responsável, em algum grau você é pai daquilo. Então, de mãos em posição de reverência, o sábio Vyasa diz: eu espero que quando você volte para a sua morada, e aí tem toda uma questão do que é Kailash, se é um espaço na nossa cabeça ou qualquer coisa que seja, o sábio Vyasa falou que você tenha novamente paz e que você possa ficar com a sua esposa. Ou seja, é da natureza do sábio, sempre que alguma coisa de bom acontece para ele retribuir isso abençoando. E a bênção do sábio é uma coisa muito poderosa dentro dessa cultura. Porque no momento em que o sábio abençoa, todo o processo de Shakti, todo o processo de prana que ele de alguma forma organizou dentro dele, ele de alguma forma, da mesma forma como uma chama acende outra e não deixa de ficar acesa por ter acendido a outra, no momento em que o sábio transmite uma bênção, uma parte daquela chama que estava apagada, mesmo que seja em Shiva, está novamente reacendido. Então, no geral, receber bênção de sábio é tudo de bom. E nesse período da gestação ali, o filho dele nasceu. E ele foi chamado de Shuka ou Shukra, que foi chamado de Shukracharya, que é aquele que é brilhante. O nome do Vênus também é esse. Mas entenda que, assim, lembra da cultura védica, gente? Nome é título. Não é que nem Papa, sabe? Quando o Papa assume o papado e ele não muda de nome. Esse último agora, sei lá, virou Francisco ou qualquer coisa que seja. Então é meio que isso. Os nomes na cultura védica não necessariamente representam uma pessoa só, como a gente falou do Vyasa e tal. Nesse processo, que ele volta para casa, ele crente que resolveu a missão dele, mas ele chega lá e vê a sua querida Parvati, braba, muito braba, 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 108 vezes braba. E nesse processo, o Shiva olha e fala: veja bem, se você quer ficar brava aí, eu não posso fazer mais nada nesse instante. Eu cumpri o que eu precisava. Nesse momento, o que eu preciso é me afastar. Porque tem vezes na vida
E relação matrimonial você não resolve conversando. Você resolve criando um espaço de consciência. Nesse processo, a Shiva, que estava ali sentado meditando, ele estava escutando as vibrações cósmicas, da mesma forma que Vishnu fica quando entra no estado meditativo. E ali um nome foi aparecendo. Kartikeya, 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 Kartikeya. Então, antes dessa criança, desse jovem aparecer, a sua energia foi chegando à consciência. Ou seja, nunca um evento acontece sem a consciência ser encostada antes. Se eventualmente, quando a gente está dirigindo na estrada, a gente sente que vai acontecer um acidente, mesmo o acidente não tendo acontecido ainda, muitas vezes a nossa consciência já encostou naquele campo probabilístico, naquele campo de frequência, e a gente recebeu uma informação que, entre aspas, está no futuro, do nosso ponto de vista físico, mas já está no presente do ponto de vista do nosso corpo energético. E, nesse momento, ali chega um jovem e chega diante de Parvati e fala: eu sou o seu filho, eu vim aqui te ver e eu gostaria de ficar aqui contigo, porque eu vejo que você, de alguma forma, não está completa sem mim, não está plena sem mim. Então, nesse contexto, o Kartika, Kartikeya, ele é filho da Parvati, ele é filho da mulher lá do ashram, o Shiva é meio que pai dele, o sábio Vyasa é meio que pai dele. Da mesma forma que hoje em dia a gente poderia dizer que o Shiva e a Parvati seriam os pais genéticos dele, e o Vyasa e a esposa do Vyasa seriam os pais adotivos dele. Então, existem vários tipos de pai. Existem vários tipos de mãe. Então, nem sempre o pai que dá a semente, o pai biológico, é o pai que cria. Nem sempre a mãe que é a mãe biológica é a mãe que cria. Mas isso faz com que haja diferentes camadas para a palavra pai, diferentes camadas para a palavra irmão, diferentes camadas para a palavra filho, mãe, etc. Veja como a palavra Ganesha é filho do Shiva. Merece uma pergunta, mas o que que quer dizer filho nessa frase? É que tipo de derivação? Porque a palavra filho, ela tem uma essência, ela deriva de algo, ok? Mas, por exemplo, nesse sentido, Brasil é filho de Portugal, porque em algum grau o país Brasil foi derivado em algum grau do país Portugal. Em português não faz muito sentido a gente falar Brasil é filho de Portugal, certo? Mas em sânscrito faz todo sentido, porque se é derivado, então é filho, tá valendo. Tem a essência ali do comando por detrás, então é aceitável que a palavra seja usada dessa forma. E nesse processo, Shiva estava lá, meditando, e a mãe dele estava separada do pai. E havia ali um momento, digamos assim, de crise conjugal. Nem sempre a gente, na nossa prática espiritual, está muito alinhada com o nosso interno. Às vezes a gente se revolta, fala: essa porra não está funcionando, eu só estou perdendo tempo, isso daqui eu não sei fazer direito, quem me passou não me treinou direito. A gente entra num estado de questionamento, a gente entra num estado de dúvida, a gente entra num estado de instabilidade em relação à nossa própria prática espiritual. E nesse contexto, Skanda, que é um dos nomes dele, Kartikeya, que é outro dos nomes dele, tem outro nome que aparece aqui, Shadanam, aquele que tem seis cabeças, é outro nome dele, ele traz a seguinte ideia. Quando a gente está fazendo prática espiritual, a gente precisa ter um elo
de ligação entre a nossa vivência espiritual, Shiva, e a nossa vivência material, Parvati. Se essas duas coisas elas perdem ligação, a gente entra num estado de dualidade. Então, Kartikeya, aqui nesse contexto, vai representar uma ponte entre o que, que é a gente vivenciando o estado de consciência e a gente vivenciando o estado de materialidade. E isso a gente vê no nosso próximo capítulo. Agora eu tô ficando que nem glorideira, né? Om Vakratunda Mahakaya Surya Koti Samaprava Nirvignam Pramedeva Sarvakareshu Sarvada Om. Om Ganganapataye Namah Charanam Ganesha. Om Ganganapataye Namah Charanam Ganesha. Ganapati, Ganapati, Ganapataye, Ganapataye.